E aí, gente, tudo bem? Eu sou Daniel Chermont, que é o curso de guitarra online. Hoje eu vou falar de um solo, de um exercício que eu quero extrair desse solo para passar para vocês, principalmente para quem é iniciante, para quem quer fazer um solo maluco como esse solo que eu vou falar aqui, que é o solo da música Águas Profundas do David Gillan, que é um pessoal que é mais do meio evangélico, né? Mas é um solo muito legal para estudar. É, não vou passar na velocidade que ele tá, porque ele é muito rápido. Então já escuta aqui o solo. Olha só como é que ele é. E por aí vai. Vamos pegar esse pedaço do início em que ele faz essa parada aqui. Eu não vou nem tentar porque eu não estudei o solo, tá legal? Mas quem sabe um dia aí eu pegue, pá, não, vou estudar o solo bonitinho e vou mostrar aqui pra galera. E é o seguinte, ele tá baseado em Lá menor com sétima, Fá e Sol. Na verdade, Lá menor com sétima, Fá com nona adicionada e Sol 7. São esses os acordes que ele usou como base para criar esses arpejos logo no início. Porque ele pegou as notas Lá, Dó, Mi e Sol do Lá menor com sétima, o do Fá com nona adicionada ele pegou Fá, Sol, Lá, Dó, e o do Sol com sétima ele pegou Sol, Si, Ré e Fá, para criar os arpejos, que ele fez isso aqui, ó, do Lá menor, Mi, Dó, Sol, perdão, Mi, Dó, Lá, Sol, Lá, Dó, Mi, o do Fá, Fá, Dó, Lá, Sol, Lá, Dó, Fá, e o do Sol. Ré, Si, Sol, Fá, Sol, Si, Ré. Deu um branco na cabeça. Foi isso que aconteceu aqui. E é o seguinte, eu gravei uma base com Lá menor, um Fá e um Sol, né? Pra gente poder fazer o exercício. Vou fazer de forma bem lentinha mesmo, que é pro pessoal que tá começando. E o pessoal que já toca pode tentar fazer mais rápido depois, né? Então vamos lá, ó. Lá menor. Fá. Sol. Sol de novo. Lá menor. Fá. Sol. Vou tentar tudo mais rápido. Aqui, né? Mas não tem problema. Então é o seguinte, essa é a forma que ele usou para pensar esse solo animal, né? Então ele tem uma palhetada alternada bem desenvolvida, né? Depois ele faz isso aqui, se eu não me engano. Aí depois ele vem e faz um outro arpejo de sol. Faz um negócio assim, né? Eu não lembro direito, tenho que estudar o solo. Mas aqui é mais uma dica para vocês estudarem de forma eficaz, entendendo aquilo que está sendo feito, e que é o que eu faço muito no curso de guitarra online. Eu dou a base, eu dou a base, eu dou a base, eu dou a base e a base. Se a pessoa pega aquilo que eu estou ensinando no curso de guitarra online e estuda bonitinho, ele vai enxergar um solo como esse maluco, né? Que parece maluco. E ele já não enxerga de forma maluca, ele consegue enxergar o que o cara está fazendo, que foi o que aconteceu comigo, né? Eu enxerguei o solo, fazia anos que eu não escutava esse solo, nem lembrava mais desse solo, até que eu fui fazendo as minhas pesquisas para criar vídeos. E aí eu vi o solo do Roger Franco e falei: opa, peraí, o que ele está fazendo ali? Eu já sei o que ele está fazendo. Foi simples, foi rápido. Eu simplesmente peguei, olhei, pá, ah, tá, legal, pum. Aí vim aqui e criei o vídeo para vocês, para ensinar como pensar daquela forma. Porque tem base. Então, se tu queres ter base, tu queres realmente se tornar um guitarrista de mão cheia, entendendo o que está fazendo, vem para o curso de guitarra online, que aí tu vais perder medo de trocar de tonalidade, vais perder medo de criar solos, vais perder medo de compor, vais perder o medo de tudo na música, porque tu vais ter a base. E eu estou vendo os resultados dos meus alunos, né? Eu fico ali todo dia, diariamente, falando com eles, e eles mandam as dúvidas, eu respondo, e aí obtenho o quê? Resultado. Que é a satisfação de poder tocar a música dos seus sonhos. Então é isso aí, gente. Muito obrigado pela participação aqui no canal. Se inscreve no canal. Canal chegando a 10 mil inscritos, eu vou sortear esse pedal aqui da Tone Box.
que é um booster, mas ele tem um drive também bem bacana. E tem um PDF gratuito aqui na descrição também, que é como tirar música de ouvido, as dicas que eu uso até hoje para tirar música de ouvido. E também na descrição tem o link do curso de guitarra online.net. É isso aí, gente, e te aguardo no curso. Abraço!